Bicha, tu não vai acreditar, parceira. Depois daquela cachaça de ontem, bicha, tu acredita que eu dormi na cadeira do shopping? Eu sonhei que eu tava na fazenda da minha avó. Aí eu olhava pra cima, assim, pro céu, via umas naves espacial dos OVNI, bicha. Aí eu falava, corre, véia, corre. E a minha avó correndo, se trancou no chiqueiro, bicha, com as galinhas, bicha. E eu me tranquei com as vacas no chiqueiro, bicha, que eu não sou besta. Aí vinha um ET bem pequeno, mano, batia na porta, falava, abre a porta, abre a porta. Aí eu falava assim, e eu montei em cima de uma vaca, bicha, peguei no pescoço dela e gritei, vai churrasco, corre. Mano, a vaca saiu por cima, mano, dos ETs. Eu falei, churrasco, vamos salvar minha velha. Cheguei, mano, a minha avó tava maquiando os ET, bicha. Aí o ET pegou o espelho dela e falou assim, drag! Aí eu roubava, mano, a nave deles, porque eu queria vender na OLX pra comprar uma chapinha, mano, pro meu cabelo. Aí eu cheguei no céu, bicho, eu vi um velho de vermelho me olhando, bicho, numa nuvem. Aí eu falei, Papai Noel? Aí, bicho, eu acordei toda suada na cadeira do shopping, o povo tudo olhando